embora, né? Porque, ó, não, não, tá na hora de fechar já. Aí, velho, ó. Na moral, vou ter que levar esse cabeçote aqui pros caras refazer, porque por sua culpa travou o bagulho, meu irmão. Mas deve ter. Ah, mais cliente não. Tá fechado aí. Bora, bora, pai. Perdeu, pai. Calma aí, calma aí. Calma aí, aí, tio. Calma aí, calma aí, tio. Calma aí, calma aí, mano. Cadê a chave? É, vamos conversar, vamos conversar, cara. Não vou conversar nada, não tá funcionando, tio. Não tá funcionando a XT, tio. Tá funcionando, vai me dar chave. Não tá funcionando não, tio. A XT parou de funcionar, mano. Tá na ignição, mas parou de funcionar, mano. Tá, podia ser corintiano mesmo. Eu tô ficando boca, velho. Eu tô falando, não tá funcionando o bagulho, mano. Calma aí, tio. Tá humilhado na sua cabeça. Calma aí, mano. Calma aí, mano. Calma aí, não mata o coro não, velho. A XT acabou de fundir pra morrer. A XT acabou de fundir motor, galera. Cara, na moral, tio. Você tava dando peão grau até agora. É o que não, minha cara. Fundiu agora, meu parceiro. Fundiu agora o motor. Calma aí, dá uma segurada aí. Calma aí. Calma aí, tio. Calma aí, mano. Na moral, não faz nada não, velho. E aí, não faz nada não, tio. Calma aí, calma aí. Não, minha camisa não, minha camisa não, meu irmão. Aí, tio. Aí, tio. Aí, tio. Aí, tio. Na moral mesmo, tio. Ó, já cansou. Pra quem não sabe, eu vendi a XR, rapaziada. Não vou pegar a CB300, vendi a XR, só tô com a pet pano. Oi, e aí, Zico? E aí, cachorro? Ei, nós não é da cidade aqui, mano, tá meio perdido. Sabe onde é que tem um posto de gasolina aí, João? Não, nem sei, hein, mano. Sabe, tem ali, cara, é só seguir. Pega voltando aqui, ó, só em reto. Primeira aí, pera aí, velho. O bagulho é o seguinte, dá um assalto. Vai, vai, vai. Ô, carai, velho. Passa a chave da moto aí, cuzão. Agora, tá no contato, pô. Vai, tá vai, no vai, contato, vai. Velho. Cadê o bagulho? Vai, vai. Vai lá, Gil. Perdeu. Tem alarme não, né, filha da puta? Tem alarme não, né? Tem alarme não, tem alarme. Olha essa. De novo, viado. Viado. Vixe, os caras passaram aqui por mim empinando, viado. Não sei não, hein. Mano, bora esticar pra rodovia, viado. Passar milhão, pô, sair fora, tá vai vindo, saber o que esses malucos tá querem. Tá. Eles tá vindo? Acelera, acelera ML, tio. Costa. Acelera, acelera, viado. Vem. Caralho. Reage não, tio. Vai. Tá, eita, porra, tá dando tiro. Para, eu vou viado, parar, para, eu vou tiro, parar. Mano. Para. Desce da moto. Não posso abandonar o moleque. Bate, né, bala pra trás. Vai. Esse cara vai levar na mão. O semáforo não abre, tio. Caminhando. Tá ligado. Ô. Sai vai fora. Caralho, rapa. Vem ficar pra minha casa, mano. Caraca, deu o controle, mano. Caraca, deu o controle, tio. Para, agora, não vai dar tiro. Não, pera aí, tio. Vai, seu comédia. Evita esse filho da puta aí. Não, pode levar, tio. Tem alarme essa porra? Tem, não, mano. Eu vou voltar, o filho da puta. Caralho, mano. Filha da puta, tio. Perdeu, comédia. Tia, rapaziada. Nossa, porra, filha da puta. Perdi nada. Eita, porra. Nossa, mano. O cara tá logo atrás, tio. Deu, mano. Vai dar pra fugir, não, mano. O cara tá de Tiger, louco. O que os caras querem com a minha motinha, mano? É louco. Pera aí que meu celular tá tocando, mano. Vou parar ali na frente pra atender. Pera aí. Não tem acostamento, mano. 140 quase. Vou parar aqui no acostamento pra atender o celular, rapaz. Perdeu o HP. Perdeu. Vai. Mano guidão. Pera aí. Vai, mão pra cabeça, seu merda. Vai. Mão pra cabeça. Dá o capacete. Dá o capacete. Essa porra tem alarme? Não, vai. Vai, truta, vai. Tô. Vaza fora, vai, truta, vaza. Vaza. Não, parceiro. Vambora, mano. Vambora. Bora. Estourei. Ó um verme aí, ó. Vagabundo. Essa porra tem logo uma câmera, cuzão. Você tá me ouvindo? Tô. Toca pra matar aí, Bibi. Cê é louco, a adrenalina tá mil aqui, hein?
Estouro, hein, desse papo. Estouramos, filho, será que não vai te chavar isso aqui, hein? Vermão. Será que é youtuber esse moleque aí? Deve ser um bosta essa porra aqui, deve ser um bosta, um boizão de merda do caralho. Tava um parceiro dele lá com o áudio, cara. Mandada, mano. Aí, ó, estacionamento aí, ó. Cheio de carro e moto, hein. Mas carro não, mano. Tem uma mini ali, ó. Tem uma mini ali atrás do carro, parça. Vem aqui. Aí, ó. A mini XJ. Aí, pro menor é essa, tio. Aí, menor, vai, desce do bagulho. Costa o carro aqui, brother. Costa aí que o bagulho agora é comigo, pode deixar. Vai, nós tá dando uma contenção aqui, vai. Misha, deixa ela, tio. Pera aí, cuzão, pera aí. Comecei aí, só. Passando tá os muito já, hein, mano. Relaxa, fica olhando aí, parça. Isso que é fácil me chamar XJ, é. Ô, Vitinho, depois pega só o revólver aqui, tio, só automático aqui. Pode pá. Marcha. Fechou, mano? Ai, caralho, bagulho de posição, vamos meter marcha, vai. Fazenda, vai, cachorro. Caralho, menorzinho é zica, tio, vai, menor. Acelera a XJ, pai. Nossa, laranjinha, olha, só porque é 4x4. Esse cara é um louco, parça. Ó, o menorzinho tá vindo aí, parça. Acelera, menor. Essa porra tem corta combustível, caralho. Hã? Essa porra tem corta combustível, caralho. Pessoal, mano. Cada like um corte de giro, pá. O bagulho é doido, mano. Vai, tio, desce aí. Eita, vai, porra, vai, tomara, desce. Filha da puta, velho. Tá, porra, mano, tio. Esse cara quer roubar eu, mano. Vai. Porra, mano. O cara quer vir. Ruma nada, maluco. Isso, maloqueiro tá vindo ainda, hein. Tão vindo, mano, pelo amor de Deus, velho. Porra, mano, deu nem tempo de assustar, velho. Porra, mano, vai roubar eu não, velho. Boa, mano, vamos ver com esses caras. Eita, não, tá vindo. Tá... Ai. Vai, carai, ô tio, tá ô vai, tio, tá. para aí, filha mano. Da puta. Corta pra cá, vai, moleque. Aqui não, mano. Ai, mano, os caras tá vindo, velho. Ô, filha da puta, para essa porra dessa moto aí, ô arrombado. Os caras querem roubar eu, mano. Pelo amor de Deus, mano. Vai, tio, vira aqui, mano. Ah, mano, tá tirando eu, porra. Arrombar eu não, mano. Ah, eu acho que tem uma base lá na praia.